Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Gente, agora eu vou fazer um videozinho aqui para vocês, só para atualizar aqui o meu pé de mexerica pucã, que está lindo, lindo. Alguns meses atrás eu mostrei eles, elas estavam bem pequenininhas, estavam do tamanho de uma azeitona, de um caroço de azeitonas. E agora, pessoal, vou mostrar para vocês aqui como está lindo, o tamanho que elas estão. Olha, desde baixo aqui, olha, a quantidade de mexericas, como elas estão grandonas, lindas, olha. Essa penca aqui, ó, tem quatro, esse galho, tem quatro. Gente, tá carregadíssimo, tá lindo, lindo, lindo. Engraçado, pessoal, que desde criança, eu escuto as pessoas dizendo que a primeira carga da fruta... É, não segura quase nada, né? O primeiro ano que produz, a primeira carga, não segura quase. Gente, é impressionante, gente. Esse pé aqui carregou. Mas tá linda, minhas poncãs, gente. E deixa eu mostrar esse lado aqui pra vocês agora. Esse lado aqui, ó. Olha os galhos, gente, olha. Lá em cima. É que o sol tá muito forte. Olha esse galho. Olha a quantidade, gente, de mexericas aqui, poncã. Que lindas. Aqui do lado de cá, deixa eu descer aqui, então. Olha aqui, gente, que até embaixo, olha. Olha, o galho tá até caindo, nossa, aquele galho parece que quebrou. Olha esse daqui, gente, olha a quantidade, só aqui tem 5 num galho, olha. Tem muita, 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 gente. E é o primeiro ano que essa danadinha aqui... Vou enroscar esse galho aqui pra não cair. É o primeiro ano, gente, que essa danadinha aqui tá produzindo. Olha, carregado desse jeito. Olha que lindo. Ai, gente, lindo que tem um ninho de passarinho bem aqui, olha. Olha que bonitinho, vou mostrar pra vocês, olha. Olha que bonitinho ali, gente, o ninho de passarinho no meio. Que lindinho. Agora, pessoal, vou mostrar aqui, gente. Meu pé de laranja. Laranja também já estão grandes, gente. Olha que lindas. Olha esse galho aqui, ó. Quantas tem, olha. Quantas tem, gente. Olha, muito. É o primeiro ano também, pessoal, que tá produzindo, olha. Chegou a baixar o galho. Eu tinha cortado, podado ele, mais ou menos com uns 60, 80 centímetros de altura, olha. E os galhos estão quase encostando no chão. Cheio. Esse galho aqui mesmo, gente, olha... Tem umas 9, olha, 9 laranjas, desculpa, gente. Eu tava mostrando lá a mexerica, as poncãs. Olha, gente, que coisa mais linda. Como está carregado isso aqui, gente. Aqui, deixa eu vir desse lado. Muito lindo mesmo, né, gente? Aqui tem mais. Engraçado, esse lado de cá, onde bate bem o sol... Aqui não produziu tanto, foi mais o lado que bate mais a sombra. Achei interessante, já a mexerica não foi assim. O lado que bate o sol, a mexerica pucã, ela produziu mais. Então, gente, é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, dê um joinha aí, gente. Por favor, não esquece do joinha. O joinha é muito importante. Eu tô vendo que tá tendo muita visualização meus vídeos, mas quase não está tendo joinhas. As pessoas estão esquecendo, gente. Por favor, deixe o joinha, que o joinha fortalece o canal. É muito bom o joinha, é muito importante. E é isso aí, gente. Se vocês gostaram desse vídeo e ainda não são inscritos no canal, se inscrevam no canal. Ativem o sininho das notificações. Dê um joinha. Compartilhe esse vídeo, gente, com seus amigos. Com seus vizinhos, com seus familiares, com pessoas que gostam da natureza, pessoas que gostam de frutíferas, pessoas orgânicas. E é isso aí, gente. Tchau, um abraço, fiquem com Deus, até o meu próximo vídeo.